Começamos aqui, já deixa o like, se inscreve no canal, já participa do próximo vídeo. Ô família, tá aí o João aqui em casa aqui hoje, tá meio frio hoje em casa, né, João? Verdade. Hoje tá frio aqui, a gente fez essa fogueirinha, entendeu, família? Fez essa fogueira aqui e a gente comprou uma linguiça aqui, comprou um marshmallow, comprou uma coca pra gente fazer um vídeo aqui. Pra gente conteúdo que a fogueira, entendeu, família? Tá meio frio assim, é gostoso, né, João? Uhum. É gostoso, vou mostrar aqui. Primeira vez, né, Du, fazendo no frio agora. Família, comprei um marshmallow, esse marshmallow vai ser outro vídeo, vai ser um vídeo específico, entendeu? Um vídeo sim, só do marshmallow, entendeu? Sim. O marshmallow vai ficar aqui. A linguiça tá aqui, ó, meu energia já caiu, já. A linguiça tá aqui, família. Linguiça aqui, eu já fiz um vídeo já, essa linguiça. Nossa, já, tá difícil aqui, eu e tá os caras. focando. Aí eu comprei essa linguiça aqui então, aí vai fazer a fogueira, entendeu? Filma aí certinho, João. Vou abrir ela, pode abrir? Abre, oxe, é seu? Não, pode abrir tudo mesmo. Te fodeu, velho. É foda. Depois aí tem a coca também, que mostra a coca aí. É já a gente vai abrir Patrocina a coca. nós aí, Coca. A coca tá meio quente, a gente vai tomar aqui só pra vídeo mesmo. Né, Só pra vídeo, porque depois vai botar pra gelar. vou tirar aqui o sensor aqui, João. Vou colocar aqui a vazia. 10 horas da manhã, né, Du? 3 horas da manhã. Ô família, já é 3 horas da manhã, mano. É umas 10 horas da manhã, da noite. Não menos. 10 horas ou 9 horas? Por aí. Por aí. O vento tá meio difícil aí, rapaziada. Se tiver. O vento vai tapar um pouquinho o vídeo. Mas tá bom. Por tentar fazendo vídeo. Sim, porque eu ia virar, eu ia mandar esse vídeo assim. Mas eu vi se o vento tá vindo lá pra cá. Aí não pega fogueira, entendeu? Aí eu só montar a frente, porque tampa um pouco o vento. Família, linguiça toscana, pimentada é essa não, é pimentada. Se for pimentado, ninguém vai comer não, vai pular pro marshmallow. Rapaz, esse linguiça aqui, ele tá gordinho, mano. Tá, ó. Vou fazer o meu daqui a pouco também. Faz 2 de cada um já. 2 seu, 2 meu. Tá escuro, tá escuro isso aí. Pega a madeira lá, Du. Com a madeira. Pra cortar a linguiça sua. Sai fora. Cortar minha linguiça? Hoje família, a gente comprou espetinho, foi específico aí, porque hoje a gente tá podendo comprar um espetinho. Comprar um espetinho, a época que eu consegui comprar minha linguiça, vai comprar espetinho, a época. Aí, ó. Aí tá fora. Tá foda. Cortei uma linguiça aqui, cadê ela? Tem um monte de linguiça aí, Du. Você quer escolher ainda? Rapaz, linguiça tá toscana, rapaz. Linguiça toscana. Vou fazer aqui a fogueira. Quase cair aqui, já morre. Mas tá quente o fogo de novo. Mas tá de boa ainda. Tá de boa, Tirar minha lanterna daqui. Aí já pega fogo na lanterna e tudo. Você conta. O vídeo, rapaziada, é um entretenimento, só pra fazendo um espetinho pequeno, velho. Fudeu, hein, Du? Acostumou com o bambu. Ô família, sai fora. Porque aqui, ó, linguiça aqui, essa aqui dá boa não. Não sei, deve dar, né? Dá só não queimar a pontinha do espetinho. Quer fazer a sua, João? Vou fazer a minha. Sei onde tá acontecendo nos últimos tempos aí, João. Tá, difícil. Tá foda fazer vídeo. Fazer o meu aí agora? Fazer. Ô família, olha coisar o meu eu volto. Ué, não, eu gravo o João. Eu vou gravar o João porque parecer o vídeo também, né? Tá certo, né? Eu tenho que parecer no vídeo, se não parecer também, né? Então, fazer, mano. Cuidado aí. Pode pegar no linguiça tanto se quiser a mão. Aí não quer não. Linguiça tá gordinha hoje, velho. Tá, olha. Rapaz, tá difícil cortar linguiça aqui. Eu vou olhar a minha aqui, velho. Ué, colocou agora, Ale? É porque talvez queima, tá ligado? Sim. Você queima ali? Eu vou falar pra família, se tiver um pouquinho de vento, porque tá frio aqui, mano. Tá frio? Hoje tá bom pra fazer uma fogueirinha, uns bagulho sem a fogueira. Verdade. O que, João? O buraquinho tá fechado? Meio fechado aqui, vai dar pra abrir ele. Agora queimou tudo na linguiça. Pô, João, você é goloso em linguiça? Poxa, você vai Eu ver. Você é mais goloso na linguiça. Você é louco. Pode colocar na fogueira. Tem dessa de tampa pro céu, João. Vai colocar a fogueira e morrer. Vai na fogueira aqui? Família, hoje é só uma fogueirinha. Tá boa, não, eu tô falando, o bagulho aqui tá foda, filho. Ó, as luzes aqui.
Aqui é a minha casa, família. Aqui tô no meio da minha casa. Aqui eu moro no sítio. Tá quente, né? Eu pensei que tava bom pra fazer uma fogueirinha no fogo aqui. É o começo mesmo, o começo tava bom. Falei assim, ó, rapaziada, hoje dá pra queimar o couro, porque tá meio friozinho, mas parece que vai queimar mesmo o couro. Minha linguiça tá quietinha aqui. É, o pai aqui também. Não tá não, hein? Minha linguiça tá quietinha aí, filho. Rapaz, difícil. Rapaz, tá difícil, vento bate, tapaia tudo. Ah, rapaz. Olha. Minha mão, meu pé. Meu Deus. O que já tá falando aí, já? Queimando tudo aqui. Caralho, já ia embora, foi. Já voltamos aqui, olha lá, meu já mergulhou, velho. Pega aí, viado. Como? Você tá de carça, ou vagabundo? Eu tô de carça, minha mão não tem carça. Não, mas Minha vai mão lá, não tem viado. carça. Eu tô segurando a câmera. Você é louco? Eu segurei pra você. Ai. Também, rapaziada, ó. O Eduardo tá fazendo dele aí, tá quase queimando tudo. Rapaz, Esse bagulho espetinho deu certo não, hein, Du? é bambu mesmo pra isso fazer. Eu dormi essa cara, né? Não vai. Aqui, ó. Toma no tempo. Aí. Cadê minha carne? Eu vou ajeitar pra você aqui. Vixe, doido. Aí. Ah, não, como mais não? Deixa quieto. Tô brincando, deixa aí. Faz pro cachorro. Daí, deixa eu dar uma limpada nele. Não, Já de volta. Ô, João, fala aí, tá difícil aí fazer vídeo? Tá difícil, hoje em dia tá difícil fazer Rapaz, vídeo. últimos tempos aí, rapaz. Aí, Ó, torrou tudo. nossa. Minha linguiça tá aqui, família. E a linguiça do João tá aqui, ó. A minha tá ficando boa, filha, lá, ó. Vai falando mal. A minha já queimou, já, ó. Aqui, ó. Ó, grava lá. Olha lá, ó. Tudo ser de terra, tá bom. Ah, que terra, pai. Rapaz, tá gostosão, mano. Entendeu, família? Família, a gente deixou aqui torrando aqui. Acho que tá torrando aí. Mas vou dar logo, uma coquinha. Vou dar logo aí que eu tenho que virar meu. Agora vai pocar agora? Quer ver? A função dele. Aí, rapaziada, ó. Ai, meu Deus. Pra perder gás, rapaziada, porque agora tá sem gás. Agora a coca já tava quente já. Esse aí virado. vai ficar bom. Aí, ó. Tá foda. Tá foda. O tempo aí tá foda. Você vai querer? Claro que vou ficar só olhando você beber. Gás tem aí, rapaz. Sem gás não tem gás. Rapaz, coquinha geladinha, mano. Tem cana, rapaz. Até... Dá logo, filho, que eu tenho que ver a minha linguiça ali, doido. É. Vou ver a linguiça ali, rapaziada. Aqui, ó. Quase pra queimar. Esquece o sorte em bateria. Esquece que tem minha carne aqui, doido. Olha lá, rapaziada, ó. Tá achando que tá ruim a linguiça? Tá não, filho, ó. Tá deles. Vamos uma coquinha aqui de boa. Coquinha. Agora eu vou tomar uma coquinha também, né? Ei, João, ele voltou também. Tá difícil aí? Isso, rapaziada, porque tá bonito aqui. Rapaz, aí, ô família, o fogo tá muito quente. A gente tirou aqui pra colocar a linguiça aqui, ó. Vai tá foda ainda. Tá foda. Aqui da E o povo mandando mensagem aqui pra mim agora. Eu gravando. Tá foda, João. Tá foda. A linguiça minha aqui tá aqui, a toscaninha. Gente, O João tá aqui, ó. Aí, tá bonito aí. O fogo tá aí, entendeu, família? Ô, João, você vai comer, velho? Não, Por que não? tá cru ainda. De comer agora? Ah, tá bonitinha, velho. Tá, tô vendo. Família, eu tô gravando aqui porque o João vai dar uma linguiçada na boca, tá ligado? Duvida. Aí o fogo tá aqui, família. A gente tá aqui esperando aqui a linguicinha aqui pra ficar pronta. A gente tá voltando com vocês uns tempos aí, entendeu, família? Agora vai. Ah, vai, tô vendo. Família, a gente voltando de novo. Eu acho a minha ficou pronta. Cadê a faca, João? A sua ficou pronta? Nossa, agora é fumaça. Aí, Ficou bom, né? foi bom, tô vendo mesmo. Peguei aí, família. Rapaziada, se vocês não sabem, o dele queimou tudinho, ele jogou fora. Esse aqui é o meu, tá? É Ó. mentira. Esse aqui, ó. Esse aqui é o meu que ele pegou, lazarento. É nada, velho. A minha tá... Rapaz, tá quente aqui. Difícil, hein? Uns tempos aí, fazer... Família. Família, rapaziada, família. Vamos ver ele cortando aqui. Cara, tá foda, velho. Tá foda, rapaziada. Eu vou ver, tá boa a toscana. É toscana, família. Linguiça de porco, é toscana. É, mas toda linguiça é de porco. Ô, família, você não liga. Tá tudo errado porque ela não trouxe madeira, nada. É, pai. Pra cortar. Pode ver, eu faço de churrasqueira. Churrasqueira você vai ver. Aí, rapaziada, aí não é domínio, na churrasqueira é domínio. Você gostou, mano? Gostoso. Se eu sou um bagaceiro ali, o João comeu.
Tá bom? Tá ruim. O bagulho. É do vídeo. Caramba. Coloca a outra ali, que não tá muito boa ainda não. Agora tem que bater pra ver se tá bom. Tá ruim, tá ruim. Tá bom, rapaz, tá gostoso, hein? Olha lá, ó. A égua da casa, família. A regra dragão é... Tá um pouquinho queimada. É o que ele fez com a outra linguiça inteira. A outra, o João, Aham, nós aí, né? pensou pros cavalos. Aham, cavalo come linguiça, Aí não eu falei tem? pro João, ô João, muita gente tá passando fome aí, pá, mas você jogando Ah, linguiça sim. fora. Aham. Aí ele falou, não, pai, a gente pode. Pode não, né? Ah, é assim, né? Deus tá vendo, né? Aham. Então, família, vamos fazer mais uma ou não, João? Vamos ver Levanta aí, mano, fazer um favor. Tá difícil aí. Vem cá. Ô família, então esse foi o vídeo aí, mano. A gente, um entretenimento aí por vocês aí, entendeu, família? A outra linguiça tá... caiu já, mano. Vento, tá ligado, família? O vento tá fora. Deixa eu jogar esse caralho. Ah, pai. Tá fora. Tá foda. Tá fora dos últimos dias, entendeu, família? Tá. Então, família, foi um entretenimento pra vocês aí, mano. Desculpa aí, a gente... Alguns vezes morrer aí, né? Ali, ó. Tomar cara de brabo, porque tá fora. Aí, ó. Verdade. Tô com um dia aqui, ó. Tá ligado? Aí, ó. Joga lá no fogo lá que até não precisa não. Poxa, É, doido. precisa, você é doido. Então, família, então deixa no seu like, inscreve no canal, já pertinho para o próximo vídeo, entendeu, família? Ô, cadê a coca? Ah, tá aí. Então, família, agora a gente vai pro segundo vídeo, a gente vai fazer um marshmallow na fogueira, entendeu, família? Então deixa o like, inscreve no canal e